Todos a ficar de pé para ouvir o hino de areia. Diamante encaixado na serra, lapidada da chuva e do sol. Eis areia dulcíssima terra, mas formosa que um lindo arrebol. Flor do bosque que um brejo circunda, é perigo em sol d'água que te inunda. Minha terra de avicolações, és um ninho também de condores. Minha terra, meu berço de amores, és um ninho também de condores. Doces sons de uma flauta. Flor do bosque que o brejo circunda, é perene lençol d'água que te inunda. Minha terra de avicolações, és um ninho também de condores. Minha terra, meu berço de amores, és um ninho. Salmo 131. Senhor, o meu coração não se elevou, nem os meus olhos se levantaram. Não me exercito em grandes assuntos, nem em outros mundos elevados para mim. De certo fiz calar e sossegar a minha alma, qual criança desmamada para com sua mãe, tal é a minha alma para contigo. Espera no Senhor. Desde agora e para sempre. Amém. Em nome de Deus, declaro aberta a 33ª sessão ordinária do segundo período de sessões da Câmara Municipal de Areia PB da 19ª Legislatura. Convido o primeiro secretário a ler a ata da sessão anterior. Boa noite. Ata da 32ª Sessão Ordinária, realizada no segundo período de sessões ordinárias da Câmara Municipal de Areia, no dia 14 de novembro de 2023. Ao 14º dia do mês de novembro do ano de 2023, às 19h15, reuniram-se ordinariamente na Câmara Municipal de Areia os membros do Poder Legislativo Local. Efetuada a chamada, verificou-se a presença dos seguintes vereadores: Vanildo Honório da Silva, Nelma Carneiro Cavalcante, Irisvaldo Silva do Nascimento, Edgleide Brito Santos, Cláudio Gomes de Lima e Sérgio dos Santos Silva. Faltaram os vereadores Maria da Penha Luciano Soares, Gilberto Joventino Paulino e Ivano Casimiro dos Santos, que justificaram suas ausências. Algum questionamento na ata? Sem nenhum questionamento, a ata considera-se aprovada. Expediente do dia. Requerimento número 037/2023. Autora, Maria da Penha Luciano Soares. Assunto,
solicita calçamento para o trecho que fica localizado após a ladeira de Seu Nico, passando pela escola de Gravatá e finalizando na estrada próxima a Lajeiro, no distrito de Santa Maria. Senhora Presidenta, requeiro a Vossa Excelência, na forma regimental, após ouvido o plenário discutido e aprovado, que seja formulado apelo à chefe do Poder Executivo Municipal, senhora Silvia César Farias da Cunha Lima, no sentido da mesma providenciar, através da Secretaria de Infraestrutura, calçamento para o trecho que fica localizado após a ladeira de Seu Nico, passando pela escola de Gravatá e finalizando na estrada próxima ao Lajeiro, no distrito de Santa Maria. Justificativa. O trecho acima citado possui um grande fluxo de veículos, entre eles o transporte escolar e os veículos de agricultores da região do distrito da Santa Maria. Nesse sentido, é de conhecimento de todos que algumas estradas da zona rural ficam na lama durante o período chuvoso e na poeira no restante do ano. Sendo assim, pensando em poder fornecer melhores condições de tráfego e, consequentemente, melhores qualidades de vida aos moradores e pessoas que trafegam naquele trecho, apresento-lhes essa solicitação popular. Espero contar com a compreensão dos nobres vereadores desta casa e da sensibilidade da senhora prefeita neste pleito. Sala das Sessões, 14 de novembro de 2023. Maria da Penha Luciano Soares, vereadora. Ordem do dia. Parecer da Comissão de Justiça e Redação ao Projeto de Lei número 037/2023. Autor, Poder Executivo Municipal. Relator, Sérgio dos Santos Silva. Ementa, autoriza a abertura de crédito especial no orçamento do exercício de 2023 e da outras providências. A Comissão de Justiça e Redação recebeu o Projeto de Lei número 037/2023 de autoria do Poder Executivo Municipal, encaminhado pela diretora da Casa de Manuel da Silva para dar o parecer. Após análise minuciosa do referido projeto de lei, somos de parecer favorável à sua aprovação e também recomendamos aos demais membros desta comissão o mesmo posicionamento, à mesa, o seu trâmite e ao plenário a sua unânime aprovação. Sérgio dos Santos Silva, relator. A Comissão de Justiça e Redação, reunida ordinariamente, a discussão do parecer do relator, em 16 de novembro de 2023, opinou pela aprovação do parecer e, consequentemente, do projeto de lei número 037/2023. Sala das comissões, Ivano Casimiro dos Santos, presidente. Sérgio Santos Silva, relator. Edgley de Brito Santos, membro. Parecer em discussão. Sem discussão, parecer em votação. Quem for a favor, fique sentado. Quem for contra, fique de pé. Parecer aprovado por unanimidade dos presentes. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento ao Projeto de Lei número 037/2023, autor, Poder Executivo Municipal. Relator, Gilberto Joventino Paulino. Ementa, autoriza a abertura de crédito especial no orçamento do exercício de 2023 e da outras providências. A Comissão de Finanças e Orçamento recebeu o projeto de lei número 037/2023, de autoria do Poder Executivo Municipal, encaminhado pela mesa diretora da Casa de Manuel da Silva para dar o parecer. Após análise minuciosa do referido projeto de lei, somos de parecer favorável à sua aprovação e também recomendamos aos demais membros desta comissão o mesmo posicionamento, à mesa, o seu trâmite e ao plenário a sua unânime aprovação. Gilberto Joventino Paulino, relator. A Comissão de Finanças e Orçamento, reunida ordinariamente, a discussão do parecer do relator, em 16 de novembro de 2023, opinou pela aprovação do parecer e, consequentemente, do projeto de lei número 037/2023. Sala das Comissões, Maria da Penha Luciano Soares, presidente. Gilberto Joventino Paulino, relator. João Paulo de Souza Macedo, membro.
em discussão, sem discussão, em votação. Quem for a favor, fique sentado, quem for contra, fique de pé. Para ser aprovado por unanimidade dos presentes. Parecer da Comissão de Justiça e Redação ao Projeto de Lei número 038/2023. Autor, Poder Executivo Municipal. Relator, Sérgio dos Santos Silva. Ementa, dispõe sobre a denominação da praça localizada na Rua Deodoro da Fonseca, no município de Areia. A Comissão de Justiça e Redação recebeu o Projeto de Lei número 038/2023 de autoria do Poder Executivo Municipal, encaminhado pela mesa diretora da Casa de Manuel da Silva, para dar o parecer. Após análise minuciosa do referido projeto de lei, somos de parecer favorável à sua aprovação e também recomendamos aos demais membros desta comissão o mesmo posicionamento. À mesa, o seu trâmite e ao plenário, a sua unânime aprovação. Sérgio dos Santos Silva, relator. A Comissão de Justiça e Redação, reunida ordinariamente, a discussão do parecer do relator em 16 de novembro de 2023, opinou pela aprovação do parecer e, consequentemente, do projeto de lei número 038/2023. Sala das comissões, Ivano Casimiro dos Santos, presidente, Sérgio dos Santos Silva, relator, Edgleide Brito Santos, membro. Parecer em discussão. Boa noite, senhora presidente, membros da mesa diretora, colegas vereadores, funcionários desta casa. Senhora presidente, neste e assistência que nos escutam nesta noite e os que nos escutam através das redes sociais. Senhora presidente, eu queria só uma informação. Essa praça, ela é a Praça do Trabalho, não é? Que aqui diz no projeto, é a Praça do Trabalho. Se existe essa praça, consequentemente, já existe uma lei quando foi criada esta praça, não é? Eu gostaria de que o jurídico desta casa me desse a todos nós uma explicação se, para ser criada esta lei, não teria que ser revogada a anterior. Porque se anteriormente a praça, a denominação dela era Praça do Trabalho, já existia uma lei, não é? Então, será que não teria que ser revogada esta lei anterior para ser criada esta nova denominação, né? É isso que eu gostaria de saber. Seu Lívio foi ex-prefeito de nossa cidade, é maravilhoso, tudo. Eu só tenho esta dúvida, porque eu acredito que uma lei tem que ser revogada quando se cria outra. Não, eu falei, eu estou discutindo o parecer. É porque eu acredito que as pessoas que fazem parte do parecer, eles deviam ter tido uma informação dessa natureza para nos esclarecer. É só isso. A senhora está pedindo que o júri dê um esclarecimento? Sim. Sim. Aqui agora, na sessão? Não tem problema, aqui agora. O senhor, doutor Dando, dê um esclarecimento. Artigo 2º. Esta lei entrará em vigor na data da sua publicação, revogando-se as disposições em contrário. No artigo 2º, dona vereadora. Dona Nela. Era o que eu queria falar, mas só na hora do projeto, porque parecendo. Realmente deveria ter sido a vida citação, mas no projeto ele já revoga. É? No projeto já revoga. Obrigada. Em discussão. Boa noite, presidente, demais colegas vereadores. Só para complementar realmente essa preocupação da vereadora no parecer, o questionamento da vereadora foi só única e exclusivamente no parecer. O projeto, a gente sabe que ele, eu já tinha inclusive observado que
se revoga alguma disposição em contrário. A questão no parecer, eu acredito que poderia apenas constar que há uma alteração de uma lei anterior, que inclusive presente no próprio projeto que está à frente. Não é que esteja errado. No meu entendimento, eu acho que não está nada errado, não. É só para ficar mais claro. Acho que foi essa a preocupação da vereadora. Em discussão, parecer em votação. Quem for a favor, fique sentado. Quem for contra, fique de pé. Parecer aprovado por unanimidade dos presentes. Primeira discussão, projeto de lei número 037/2023, autoriza a abertura de crédito especial no orçamento do exercício de 2023 e da outras providências. Projeto de lei número 037/2023, em primeira discussão, sem discussão. Projeto de lei número 038/2023 dispõe sobre a denominação da praça localizada na rua Deodoro da Fonseca, no município de Areia. Projeto de lei número 038/2023, em primeira discussão. Sem discussão. Requerimento número 006/2023. Autor, Jefferson de Aguiar Santos. Assunto, solicita título de cidadão areense ao senhor Júlio César Bezerra Vilar da Silva. Requerimento em discussão. Sem discussão, requerimento em votação. Quem for a favor, fique sentado. Quem for contra, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 014/2023, autora Nelma Carneiro Cavalcante. Assunto, solicita a criação de uma comenda Manuel da Silva para somar com as que já existem nesta Câmara de Vereadores, para que os vereadores tenham opções de escolha quando desejarem realizar homenagens. Requerimento em discussão. Boa noite, senhora presidente, membros da mesa diretora, colegas vereadores, funcionários desta casa e assistência presente, e os que nos escutam através das redes sociais. Este requerimento, né, solicitou aqui a criação de uma nova comenda, desta feita com o nome de Manuel da Silva. Manuel da Silva, na sua justificativa, e aí eu colocava no requerimento, na justificativa, além de termos mais uma comenda nesta casa, desta feita, criaremos esta comenda para homenagear este filho ilustre de nossa terra, o qual esta casa recebe o nome de Câmara de Vereadores, Casa do Manuel da Silva, grande abolicionista. A vida e a obra de Manuel da Silva, pode-se dizer, giraram em torno de uma única preocupação: atingir a essência de homem coletivo que se fizera dedicar parte de sua vida. O condutor da libertação dos escravos foi um abolicionista radical, pois lutava contra a intriga dos senhores de engenho, dos
esbulhadores dos inconformados, não só em ação, bem como em atos públicos. Manuel da Silva fundou em Areia o Clube dos Libertários, cuja finalidade era agremiar os ex-escravos em torno de um processo libertário. O abolicionista areense emerge como líder inconteste do movimento, iniciou o trabalho libertário em Areia no ano de 1873 e, 10 anos depois, reorganizou a entidade emancipacionista em 16 de março de 1883. O líder da campanha abolicionista era, antes de tudo, um homem de fé. Este grande abolicionista, cuja vida fora um impressionante exemplo de tenacidade e altivez cívica, nasceu na cidade de Areia, PB, em 25 de setembro de 1837 e faleceu nesta mesma cidade em 9 de outubro de 1890. Diante do exposto, senhora presidente, colegas vereadores, considero que a criação da referida honraria seja mais que justa. Manuel da Silva foi um grande homem, um grande areense, que lutou, antes de qualquer outra pessoa, pela abolição dos escravos. Eu acredito mesmo que a sua vida, não é, ele lutou com tanta ênfase, tanta dedicação, que eu acredito que até mesmo a sua saúde ficou comprometida de tanta dedicação que ele teve pela libertação dos escravos. É só isso, senhora presidente e colegas vereadores, e peço aos colegas vereadores que, se possível, se irmane nesta solicitação à mesa diretora, à senhora presidente, e que ela crie esta comenda, Manuel da Silva. Boa noite. Em discussão. Boa noite, senhora presidente, demais colegas vereadores. Esse requerimento de muitos requerimentos que nós já tivemos a oportunidade de discutir, de entrar com alguns e discutir outros, de apoiar, de subscrever. Esse, vereadora dona Nelma, era um requerimento que eu também queria ter entrado. A gente muitas vezes esquece de homenagear as pessoas que fizeram muito, mas que depois, com a sua partida para outro plano, são esquecidas. Sabemos que hoje a Câmara tem sim uma homenagem a Manuel da Silva, até mesmo porque é a casa de Manuel da Silva. Mas essa comenda, caso seja recebida pela gestão e que seja posta em prática, ela poderá homenagear várias pessoas aqui em Areia que trabalham incansavelmente por alguma causa, que foi o grande exemplo que Manuel da Silva deixou, no caso, e com muita propriedade, muita força, e ele realmente precisava, na época, a favor dos escravos. Mas muitas pessoas hoje trabalham incansavelmente para levantar uma casa, ajudar uma família, tirar alguém das drogas, das bebidas. Isso é libertar alguém de alguma situação que ela está presa. E essa comenda vai reconhecer, tenho certeza, muitas pessoas. E isso, dona Nelma, eu digo, era um requerimento que deveria ser um projeto de lei. Porque eu entendo que é competência da Câmara, porque é em interesse local. E por que não o vereador já entrar diretamente com essa comenda? Até mesmo porque ela é dada a entrada aqui na Câmara e quem oferece, normalmente, é a própria Câmara, é o Poder Legislativo. Seria até de interesse nosso, enquanto Câmara. A gente precisa analisar essas situações. Estamos gastando energia, estamos perdendo tempo, entrando com requerimentos que deveriam ser projetos. E um desses
era para ter sido diretamente um projeto e a Câmara aprovar por unanimidade. Me irmano, e já adianto meu voto, sim, vereadora. Senhora Presidente, se o vereador Irisvaldo, os demais vereadores quiserem se irmanar e subscrever, maravilhoso, não tem problema. Viu? Não tem problema. Em discussão, requerimento em votação. Quem for a favor, fique sentado. Quem for contra, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 36/2023. Autora, Maria da Penha Luciano Soares. Assunto, solicita uma fábrica de derivados de banana para o distrito de Santa Maria. Em discussão. Sem discussão, requerimento em votação. Quem for a favor, fique sentado. Quem for contra, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Ordem dos inscritos. Com a palavra, a senhora vereadora Nelma Carneiro Cavalcante. Boa noite, senhora presidente, colegas vereadores e os que nos escutam, os que estão presentes na assistência e os que estão nas redes sociais, os funcionários desta casa também. A minha participação nessa tribuna, senhora presidente, é para solicitar, em nome das pessoas que residem na comunidade Estreito, nas proximidades do sítio Impoeira, essa solicitação que faço mais uma vez e peço encarecidamente à Secretaria de Agricultura que se sensibilize com aquelas pessoas que residem naquela localidade há aproximadamente 3 anos que a máquina não passou por lá. Passa na estrada principal, só não lembram que lá existem 8 famílias esquecidas pelo poder público. Como também, senhora presidente, colegas vereadores e os que nos assistam, na comunidade de Riacho de Facas, nós sabemos que o vereador, quando ele é eleito, ele é representante do município como um todo. E ali nós temos também amigos nossos que nos reivindicaram, né, que fizéssemos esta solicitação para que... aquela estrada, né, que ela fosse feita melhorias. Né, aquela comunidade está sendo também esquecida. Ainda está em tempo de rever essas situações e ter respeito com o povo. Aguardamos a sensibilidade da gestão, atendendo o clamor do povo, através da secretaria competente. Em relação ao distrito de Cepilho, mais uma vez, em nome do povo daquele distrito, solicito a construção de quebra-molas naquele distrito onde já fiz requerimentos, naquele distrito já houveram acidentes. Nós sabemos que quebra-molas não é bem visto pelos condutores de automóveis. Mas nós temos também as motos, nós temos também, perdão, as pessoas que não se preocupam com os pedestres. E aí, de uma forma desenfreada, conduzem um automóvel ou motos e as pessoas, os pedestres, correm riscos de vida. Naquela comunidade já aconteceu acidentes, né? Então, o povo daquela comunidade, daquele distrito, pede uma providência da gestão. Nós sabemos que quebra-molas, o custo é tão pequeno, né?
É só uma forma de querer, de atender o povo, de ter um olhar voltado para o povo. Então, eu peço à gestão, em nome da secretaria competente, que tome essas providências, porque ainda é tempo de reverter essa situação, né? E dizer ao povo, eu estou ouvindo os seus clamores e estou aqui para atender. É só isso, senhora presidente, colegas vereadores e os que nos escutam. E boa noite. Com a palavra, o senhor vereador Elisvaldo Nascimento. Senhora presidente, demais colegas vereadores, vereadoras, funcionários desta casa, aqueles que nos acompanham através das redes sociais, meu boa noite. Hoje venho para convidar, fazer um convite aos vereadores, às vereadoras, à população, à sociedade de Areia, que nesse próximo final de semana haverá um grande evento em alusão à consciência negra. Abertura amanhã, às 14 horas, no Teatro Minerva. No dia, amanhã, dia 18, 17, abertura no Teatro Minerva. No dia 18, sábado, a partir das 9 horas e 30 minutos, Festival do Bonfim, lá na comunidade do Quilombo do Bonfim, na comunidade negra Senhor do Bonfim, próximo a Cepilho, a partir das 9h30, com muitas visitas, apresentações culturais, visitas às hortas, conversas, rodas de conversa com os moradores, cantorias, apresentações culturais e a capoeira também se fará presente lá no Bonfim. Então, sintam-se convidados, sábado, na comunidade negra Senhor do Bonfim, Quilombo do Bonfim, um grande evento, cheio de atrações, resgatando e fortalecendo a cultura afro-brasileira. No dia 19... ainda continuando esse evento sobre a consciência negra, aqui na comunidade Mundo Novo, no Quilombo do Mundo Novo, na comunidade negra do senhor, comunidade negra Mundo Novo, a partir das 9 horas, café da manhã, apresentação do grupo Moendas, dança com o grupo do Quilombo Caiana dos Crioulos, de Alagoa Grande, a dança das meninas lá do Mundo Novo, Negritude e Juventude, uma feijoada, depois roda de conversa, grupo de capoeira, bingo e um forró. Encerrando isso no domingo. E na segunda-feira, na cidade, para encerrar esse evento, a Semana da Consciência Negra, uma culminância do evento no centro da cidade. A partir das 15 horas e 30 minutos, concentração no centro da cidade, um cortejo até a Igreja do Rosário dos Pretos, depois retorna para a cidade, mais uma vez com algumas atrações. Sintam-se convidados a participarem desse grande evento, que é a Semana da Consciência Negra. E mais uma vez, né, convidando, domingo, dia 19, ao Festival de Doces da APAI. Vai ser no Colégio Santa Rita, senha de R$ 20,00, mas vai ser uma tarde doce. Além de provarem várias sobremesas, será um festival de sobremesas, também sorteios, né? Haverá também um bingo, vários prêmios, e, sobretudo, contribuir com a APAI, que é o mais importante. Sintam-se convidados, é o momento de festejar. Final de semana com muitas atrações e, claro, no caso da Semana da Consciência Negra, deixar aqui a participação efetiva da Secretaria de Educação,
que tem contribuído muito. Aqui também a Secretaria de Cultura, Municipal de Cultura, Secretaria Municipal de Cultura e Turismo, que hoje estão juntos. Discordo de estarem juntos com uma pessoa só, poderia ser as duas separadas, aí trabalhando pelo município, mas estão contribuindo também com a Semana da Consciência Negra. Quando se quer contribuir, esse é o grande resultado. A Semana da Consciência Negra será um sucesso, não tenham dúvida disso. Deixo aqui um grande abraço e fiquem todos com Deus. Não havendo mais nada a declarar, declaro encerrada esta sessão. Fiquem todos com Deus e tenham todos uma boa noite.